Oi, te conheço? É a Claire. Você não deve lembrar de mim. Eu sou o garçonete na Afterlife. Ah, eu esqueci de pagar a minha conta? Você tá famosa por lá. Mercenária confiável, que cumpre os serviços. E como eu preciso de ajuda... Tá bom. Preciso de um piloto pra corrida de rua. Passa na minha oficina e te explico. E onde fica essa tua oficina? Em Arroio, no Vale. Um lugarzinho bonito, você acha fácil. Tá, vou tentar achar. Se chegar lá e eu não estiver, me espera que acabando o meu turno eu apareço. Beleza. Até já, Claire. Tenho que falar com a chefia dos garotos voodoo, se você puder resolver isso. Já saquei. Direto pros negócios. Vai lá. Então essa seria a mamãe Brigitte. É meio difícil conseguir contato com ela. Eu achando que você arrumava qualquer parada. Tô aparecendo a minha terceira esposa sempre que queria uma bolsa nova. Mamãe Brigitte? Isso era pra ser um pseudônimo bizarro? Eu não tive o prazer de perguntar a ela pessoalmente. Mas é como todo mundo chama. Duvido que o título tenha um peso religioso, na verdade. Os voodoos ficam nesse vai e volta com suas heranças haitianas. Você não faz negócio com eles? Não com chefes, chefines, sacerdotes ou sei lá. Todo mundo tem ego inflado e mal conversa comigo. Mas se insiste tanto, posso perguntar, tentar combinar algo. Só vou precisar de alguns detalhes. Foi mal, mas é pessoal. Porra, que ajuda do caralho! Tô com uma coisa que eles querem. Sério? Você quer vender algo pros voodoos? Sério, se eles não precisam, não vão querer. Eles vivem isolados, escondidos, com os próprios contatos, tecnologias, redes. Mas vamos ver, né? Vou tentar arranjar algo e vou te avisar.
E arrastar os corpos pra dentro? Eu te falei, mano. Afterlife é reputação, respeito que te comanda. O e aí? Não vale de nada. Vambora. As portas estão fechadas pra gente. Aceita a verdade e vida que segue. Incrível. Porra, incrível, hein? Amor, tá aí, mamãe! Eita, mano, calma aí. Hello, Vieta. Vai levar um tiro no saco. Aguenta firme aí, Chum. O medicânico já tá a caminho. Puta merda. Que sorte de bosta. Por que que a gente não tá num hospital? Por que não vão atrás da gente aqui? Ah, caralho. Fala alguma coisa, Chum. Qualquer coisa. Como assim, mano? Tu tem que vir, cara. Ou tu chega em 5 minutos nessa merda ou... Caralho. E aí, Iver? Léo, né? Veio conversar sobre a minha oferta? Na real, eu vim por outro assunto. De boa. Passa lá na garagem quando tiver um tempinho. Fechou. Te vejo lá. Ô, coisa fofa. Tá entornando tudo. Chega de enxacar. Vai pra casa. Não.
culpada. Você tá ligada? Perdi tudinho. Deixa eu te falar de novo. Se vira na vida, dá seus pulos, porra. Vai chupar um canavial de rola. Cuidado com quem negocia. Preciso de um canal. E pra ontem, não posso esperar. Deixa ela passar. Nunca nem vi. Quem é você? Eu sou a V. E o que você quer? V. Todos esses anos, é ela mesmo. Porra, Rogue, só de boa aí no sofá da Afterlife. Nem mexe com ela. Escolha biônico. Ela sempre saca tudinho. Pode barrar o movimento. A guria, do que ela tava se queixando? Pergunta pra ela, ué. Acho que ainda tá choramingando em algum canto por aí. Preciso dos seus serviços. Quero achar um cara. Ah, é? Anders Hellman, engenheiro da pesada. Trabalhou pra Arasaka. Peraí. Anders Hellman. Acha ele pra mim? Valeu. Cedo demais. Primeiro, minha ajuda tem um preço. Segundo e terceiro, Dexter DeShawn, Jack Wells, The Bug. Você chama a atenção, hein, Vê? E deixa um rastro de cadáver por onde passa. Diz aí, é só uma maré de azar? Agora essa é a escrota que eu conheço. Pergunta da Torre Arasaka de como atiraram em mim na frente dela. Quer mesmo dar nome aos bois? Sério? Vamos lá, então. Johnny Silverhand, eliminado na Torre Arasaka, bem na sua frente. Dá pra continuar se quiser. Ou a gente pode conversar. Essa aí tem o poder da buceta. Eu não curto muito isso nas mulheres, mas você tá no papo. Sentimento de cu é rola. Aqui é só negócio. Se quiser minha ajuda, pode botar os dedinhos pra rolo. Eu só? Uhum. E se eu não tiver? É um vai a merda e tem um bom dia? Ah, tá mais pra volta quando quiser. Só isso. Uhum. Te vejo depois, em breve. Você sabe onde me encontrar.
Remember to take only certified neuro-enhancing supplements. Some parts of the brain are irreplaceable. Yang 향합니다. 바르다.
bom te ver, Vê. Aqui parece meio... isolado, sei lá. É um bom lugar para uma reunião secreta. Que merda que aconteceu? Tu tá meio estranho. Você tá vendo um homem que teve seus implantes, seu dinheiro e sua dignidade roubados? Mas podia ser pior. Eu quase passo despercebido nas ruas. Seu amigo que falou desse lugar? Oda. Ele já deve estar chegando. E aí, vai me falar alguma coisa dele? É o guarda-costas da Hanako-sama. Da Hanako Arasaka? Do cargueiro ancorado na Bahia? A filha do Saburo? Sim, e se ele acreditar em você, a próxima reunião é com ela. Dá mesmo pra confiar nele? Sim. Muito convincente. Não tenho nada a perder. Melhor assim? Pior. Eu tenho muito a perder. De carro, é? Bom sinal. Ele geralmente se camufla. Takemura-san. Oda. É ela? A sua ladra? É a minha testemunha, Fê. Posso falar por mim, tá bom? Então fale. Me falaram que você sabe de algo. Desse jeito eu não vou falar nada. Preciso de uma garantia de segurança. Está garantido. Fácil. Pode confiar no Oda, Vê. Então tá. Compec Plaza. Eu tava lá na noite que aconteceu. Parecia só mais uma briga familiar. Até que... o Yorinobu avançou no Saburo e começou a estrangular... Silêncio! Não precisa falar mais. Você vai trazer morte à sua porta. Mas é a verdade. A Hanako-sama precisa saber. Minha preocupação é mantê-la segura nessa cidade esquecida pelos deuses. Ela corre perigo? Agora? Não. Mas durante o desfile para honrar o Arasaka-sama? Com certeza. Eu trouxe essa testemunha do assassinato dele. E você se preocupa com um desfile bobo? Seu tolo. Exato. Diferente de você. Você não pode ignorar a verdade. Exato. Diferente de você. Não fracassei no meu juramento com meu dever. Você vai se arrepender disso. A única coisa de que me arrependo é vir te encontrar. A sua cabeça está a prêmio. Não cortá-la e levá-la direto para Yorinobu-sama é um favor que te faço. Foi mal, mas será que isso vai demorar, hein? O que você faria agora? Se estivesse no meu lugar. Não faço favores. Levaria a sua cabeça pro Yorinobu-sama. Você tem muita sorte de eu não ser você. Você não pode ignorar isso. Porra, que alívio. Um Arasaka menos é uma coisa maravilhosa. Isso não ia dar certo. Mesmo assim, não saímos com um fracasso completo. Oi? Por que falou isso? Pelo que Oda disse,
Eles vão voltar para Tóquio depois do desfile. Não entendeu? O desfile pode ser a nossa chance. Se, de alguma forma, chegarmos a Hanako-sama, precisamos fazer um reconhecimento antes. Necessitamos um mapa preciso de Japantown. Peraí. É sua vez de ir atrás de algum amigo. Conhece algum canal que pode ajudar? Peraí, não tão rápido. Tu fala como se fosse tão fácil quanto invadir uma Mesd. Tu mesmo disse que a Hanako tem a maior segurança de Night City. Correto. É por isso que quero que entre em contato com um canal local. Tem um canal, a Wakako Okada. Ela tem um esquema de patinco na Dig Dig. Temos que visitar essa mulher. Você vem comigo? Vê? Vamos lá, ué. Que nome é esse? Só mais um nome de Night City. Cuidado! Você caçoa de mim demais! Você tá bem, Goro? Aham. Por quê? A gente já teve interesses em comum. Já esqueceu? Claro que não. Bom, porque conseguir uma pista em Night City é mais fácil do que pegar a gripe. E eu preciso de tu vivo. Eu tô bem? Dá pra ver, né? Se preocupa com você. Tu sabe o que tá rolando na Arasaka? Só sei o que eu assisto na televisão. O Yorinobu e os fantoches dele sorriem pras câmeras, fingindo que tá tudo bem. Mas quanto maior o sorriso, maior as mentiras. Se não estão produzindo ainda. Mas precisa ser esse aí, tá me ouvindo? O quê? Não, não dá.
E aí? Tá procurando companhia pra hoje à noite? Agora, posso não ser bom com nomes, mas tenho um bom talento pra rostos. Onde foi que já vi o seu? Na TV? Muito improvável. Mas é claro! Hideo Hino, o homem, a lenda, em carne e cromo! Ah, bem na hora. Você sabe quem é esse? Hideo Hino, o anfitrião da comédia da noite. Ele era brilhante antes de ter caído na cachaça. Você consegue falar o bordão? Apertem os cintos! Não. Qual é? Não dá pra esquecer uma dessas. Só uma vez, por favor. Vê, vamos embora. Agora. Hideo, não deixa o pobre coitado esperando. Essa não é a melhor hora. Sério. Ah, qual é? Não escuto essa há anos. Ah. Apertem os cintos! Caraca. Hideo-san, o que houve contigo? Não sei. Nem eu mais me reconheço. Tá feliz? Podemos ir? Tá, vamos lá. Hideo Hino, sua decaída foi tão... tão triste. Rogue, meu bem. Isso só pode ser algum engano. Não sei quem mexeu com tua equipe, mas os Garras? Não, nunca. Meus guris sabem o lugar deles. Foi mal, mas tenho que ir. Tenho convidados. Vê, é tão bom ver você. E seu amigo encantador é... Hideo Hino, o comediante. Yamerote yuttenda. Takemura Goro desu. Okada-san, oai dekite kouhei desu. Ah, um cavalheiro. Uma pena que ele está sendo caçado por todo mundo da Arasaka. E você, Vê, traz ele para minha casa. Me dá um motivo para eu não chamar as autoridades agora mesmo. Tu já teria chamado se quisesse mesmo? Simples. Tu tá curiosa para saber o que é. Então me conta. E lembra que tô com o telefone à mão. Preciso de informação do desfile que tá programado em Japantown. Então é a Arasaka, de novo. Eu só não entendo... Por que eu? O senhor Deschon não atendeu o telefone? Colé, tu tá super por dentro da quebrada. Sabe de tudo. O desfile em honra ao Saburo Arasaka? Tu vai se preparar mesmo, que eu sei. Você não vai me ver lamentando. Banante. Mas o resto é verdade. Tá tudo nos cacos. Quanto vai custar? Meus bolsos estão vazios. Claramente. Fica de presente, de graça. Okada-san, o que vem de graça geralmente acaba caro. Vai levar ou não? De graça? Tem certeza? Tenho meus motivos. Só não tenho paciência. Japantown. Vou fechar o distrito todo pro desfile. Plataformas de dash é a maior atração. Vão voar por aqui, bem acima do nível da rua. Pelo percurso do desfile, varandas, passarelas e pontos de vantagens com boas vistas. A Hanako Arasaka, convidada de honra, vai fazer um discurso no maior alegórico. Vai ser exatamente aqui.
Não faço ideia da segurança, mas devido aos recentes eventos, vai ser grande. No último desfile, tinha gente da Arasaka apaisando na multidão. Sem falar nos franco-atiradores e drones aos montes. E se isso não basta só pra esse dia, vai ter um trilha-rede, pelo menos. Usam a CCTV da cidade pra observar tudo. O ponto de acesso é bem aqui. Um centro de controle automatizado antigo. Entendido. No fim, os alegóricos vão voar de Japantown e vão entupir tudo de lixo até o talo. E ninguém vai catar depois. Isso é tudo que eu tenho. Deve bastar. Então vai, segue seu rumo. Não tá curiosa pra saber o que a gente tá querendo com tudo isso? Às vezes, ignorância é uma benção. Nesse caso, eu vou logo descobrir, né? Valeu, Akako. Agradecemos mesmo, Okada-san. Uma mulher madura e agradável. Essa informação pode ser o que precisávamos. Mas tentarei investigar melhor. Ficarei aqui por um tempo e ligarei para alguns conhecidos. Assim que descobrir algo novo, avisarei a você. Toma cuidado, Goro. Você também. Até a próxima. Tem uma coisa aqui que vai te deixar toda molhadinha. Tem massagem melhor em Night City, nem nas Califórnias. Falae, já experimentou o Popper Arco-Íris? Purple Haze? Tenho todas as cores do mundo, pode apostar. Você já tentou a sorte dos caça-riques? Mostra a sua variedade. Basta é um empurrão. Tem uma coisa aqui que vai te deixar toda molhadinha. Talvez tenha razão. Agradeço o seu conselho.
Ei! Quem tá aí? Você vai ser um mundinho!